esse ventilador aqui, ótimo para refrescar. Ele vem aqui nessa partinha, abre para você colocar óleos essenciais e deixar perfumado. 3 velocidades. Ele tem 3 velocidades de nebulizador, velocidades de ventilador, 7 cores aqui, fica colorido, 7 cores de LED. E ele tem programação para desligar sozinho em 1, 2, 3 horas. Muito legal esse ventilador. Também temos pouquinhas unidades.